Bom dia, Leste, Nordeste, Minas! Salve o som, meu Gabigol! Eu tô legal! Na hora boa, na hora sagrada, na hora do almoço, chegando aqui na Leste pra se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste, um balanço geral. A partir de agora, combinado, não sai caro. Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce, Vale do Lítio e uma faixa da Zona da Mata tá com a gente aqui, juntos, misturados e abençoados. Chega na hora do almoço, sai na hora do cafezinho, vem! Ó! Balanço Geral, com Nicomedes Felício. É isso mesmo, Massu. Notícia atualizada, informação, entretenimento, tem tudo aí, ó. É bom demais! Tamo junto com a assinatura da pioneira TV Leste. Está no ar a sua revista de infotenimento, a informação e entretenimento, comunicando para os vales das Gerais. Não me abandone, vem comigo terça-feira, 3 de setembro de 2024. Esse mês já tá acabando, hein? E o BG já está no ar com imagens ao vivo da nossa super câmera no Pico da Bituruna, mostrando, se não vejamos, a região do bairro que eu gosto de falar, maior que muita cidade. Agora só não estou entendendo como é que está esse clima esquisito aqui, né? Em Valadares, não tá? Olha lá, meio... Olha lá, na maneira, não tem... Eu não sei. Não, eu vou até pedir a turma para mandar mensagem no WhatsApp aí. Sai de casa, eu já sei. Vai chover? Achei estranho, olhei para Biturunas, as coisas tudo cinzento, de esquisito. Que é isso, hein? Hein? Aí é o bairro Santa Rita, gigante, né? Já tive hoje lá naquele lugar que ninguém quer ir, naquele cemitério lá, ó. É, fui lá acompanhar o sepultamento hoje. Ali tá o aeroporto, né? É, tinha um avião decolando lá na maneira. É um ATR, cruz credo. Hã? Imagem tá acinzentada, né? Acinzentada essa imagem, olha. E aquele tanto de ilha ali, Lamonê? Oxi! Nós podíamos comprar ali, hein, Gabigol? Cada qual comprar uma ilha daquela pra nós ter vizinho ali, ó. Nós vamos ser vizinho. É, tem que ter dinheiro. Olha é o Santa Rita aí. A audiência no Santa Rita é gigante, do tamanho do bairro, do tamanho do bairro. Tem também imagens da câmera da TV Leste que fica na sede aqui da emissora, na Vila Rica, mostrando um pedaço também da outra parte da Vila Rica. E na sequência a gente consegue acessar por ali o bairro JK1 e JK2. É que fica do outro lado, né? É, temperatura pode chegar a 37 graus. Umidade relativa do ar varia entre 23% e 70%. Gente, vou contar uma coisa pra vocês. O que tá seco, o tempo não é brincadeira, viu? E tem que tomar, o tempo tá estranho. O Gabigol falou lá que Jesus já voltou, lá, mulher. E nós ficamos pra trás, hein? Hã? Por causa do tempo, que é isso, Gabigol. Não escutei trombeta nenhuma tocando, não. O tempo tá feio demais. Depois você pode mandar aqui no WhatsApp da TV Leste uma foto aí de onde você tá aí. O ângulo que você está. Especialmente aqui em Valadares, eu não tô achando legal o jeito que o dia tá, não. Tá bem feio. Tá bem feio esse tempo. Achei feio. E na sua região também você pode mandar a foto aí pra gente comparar aqui. Vem comigo que tem informação no ar. E o balaio tá cheio, ó.